Beleza, beleza, galera. Aqui quem tá falando é Rodrigo Marcelino, Pelego Box Projetos 3D. A gente fala aqui da cidade de Agronômica, Santa Catarina, região sul aí do nosso Brasil. Vamos lá então para mais uma solução acústica, mais um problema resolvido, mais um cliente satisfeito. Dessa vez é o nosso amigo Wallace. O Wallace já comprou aí dois projetos com a gente. Então eu quero agradecer o Wallace aí pela preferência e pela confiança, tá? O Wallace dessa vez ele vai utilizar nada mais nada menos do que um Eros Hummer 7K de 15 polegadas. E ele disse para mim que ele estava com um problema na caixa antiga dele que estava estragando o cone aí do alto-falante dele. Então antes deixa para mim que eu projeto uma para ti que já era isso aí, tá? Só que esse alto-falante ele tem umas características, tá, galera? Então é um alto-falante assim para quem quer uma pegada mais forte, é uma pancada, tá? Então é um 15 pancadão, eu chamo, tá? Quem quer um 15 para pancada, esse aqui é o alto-falante, não é para grave. Tá? É um alto-falante que ele vai puxar aí uma pegada mais forte, tá? Um grave mais seco. Então a gente teve que abrir o duto aqui, ó, para 4.000 RMS. Ele vai colocar 4.000 em cima de cada um, tá? Então tem um duto gigante aqui, né? E hoje eu me deparei aí com uns clientes. E eu já notei que isso aí tá virando tendência aqui no Brasil. O pessoal vai muito por estética, tá, pessoal? Tem muita gente errando aí no projeto da caixa, chutando porque quer bonitinho, quer um dutinho pequenininho, quer um dutinho comprido, quer uma horn comprida, quer caixinha de cornetada aí, eles querem que feche o duto para ficar bonitinho e blá blá blá. Daí o som não toca e aí eles se decepcionam, tá? Daí quando mostra uma caixa com duto gigante, eles acham que a gente está chutando, eles acham que a gente é maluco e o pessoal não entende que a gente tem 23 anos de experiência, mais de 2.200 projetos feitos aí no Best Box. Então é uma coisa comprovada, galera, não é brincadeira, tá? O duto é a arma da tua caixa. Se tu não souber trabalhar com ela, tu vai dar um tiro no pé. Tu vai perder aí dinheiro com madeiramento, com tinta, tá? E vai tudo pro lixo. Então por isso que eu digo. Tem gente que quer que toca, mas não quer que o duto fique aberto. Resumindo, matou o projeto. Tem gente que quer que toca e passa as medidas espremidas da caixa. Matou o projeto. Tá? Então nada adianta tu ter um puta alto-falante, um mega amplificador, um monte de bateria, chega na caixa, tu caga no peidar aí, tá? Tu mija pra fora aí, tá? Queima o churrasco, como nós diz aqui no sul, tá? Então, galera, tem que tomar cuidado. Se tu contratou um projetista, solta na mão do cara. Libera geral e deixa acontecer. Aqui foi o que o Wallace fez. Ele disse: toca o ferro aí, faz do teu jeito para tocar forte. Então tá aí. Olha o duto que gigante que ele ficou. Vocês acham que isso aqui tá errado? Não. Quando ele botar tocar, ele vai se impressionar. Se ele fizer o corte HPF que tá lá no nosso laudo, né? Tem mais isso, tá? Esse corte HPF tá em vermelho em todos os nossos laudos aí. Por quê? Porque é ali que é a chave do negócio. Se deixar passar dali para baixo, a chance de queimar o teu alto-falante é grande. Então o HPF é a chave, tá? Tem que fazer o corte lá bonitinho. Tá? E essa aqui é uma caixa que tem pico, tá, Wallace? Então não precisa ir lá no amplificador e aumentar ganho do Bass Boost, não precisa aumentar loudness, não precisa aumentar o Bass do CD Player, tá? Deixa tudo acontecer normal, porque a caixa já está fazendo o ganho, tá? Já tem um ganho forte aí. Beleza? Então fica a dica aí pra galera. Eu ia mandar um abraço aí pro meu amigo DJ Dedé. Eu ia passar o nome da mecânica dele e a cidade, mas ele não me respondeu no Whats. Mesmo assim, eu sei que ele vai estar assistindo daqui a pouco na televisão dele, é uma TV bem grande na sala. E o Dedé já fez dois projetos aí com a gente, perguntou se eu ia dar curso. Eu disse, cara, por enquanto não faz sentido ainda eu dar curso, não vejo uma lógica. Então vai ficar mais para frente, tá? Tem bons professores aí. Um que eu admiro muito é o Renan Lopes do Estúdio Áudio e o outro é o meu professor, o Marcelo Lacerda aí, que é o desenvolvedor do software Elisa, tá? Então fica aí a dica, dois baita professores aí para tu fazer um curso, beleza? Então vamos lá, vamos desmanchar a caixinha que ficou top da galáxia.
Wallace, vamos partir do princípio então que tu já cortou todas as peças, né? O PDF deu 12 páginas coloridas, cada página especificando uma peça, um detalhezinho, uma medida, alguma coisa, tá tudo no PDF, tá? Às vezes eu faço marcações em vermelho, uso setas, eu tento fazer o máximo para o cliente desenrolar e não ter que ter um pós-venda, tá? O meu objetivo aqui é a pessoa não me chamar, é desenrolar lá no PDF. Abrir o PDF, ler o PDF com calma, todas as páginas, assistir o vídeo pelo menos 2 vezes, salvar o PDF, tá, galera? Eu tô começando a pedir pro pessoal gravar, salvar o PDF em nuvem, hein, porque daqui a pouco o pessoal perde, pede para mim e eu passo, beleza. Mas e se um dia eu não tiver mais aqui, ou se um dia eu não puder responder na hora, né? Então esse é um compromisso de vocês. Vocês compraram o arquivo, eu sugiro vocês guardarem uma nuvem, tá? Eu tenho tudo em nuvem, tá, galera? Tudo, tudo eu tenho em nuvem. As minhas fotos estão em nuvem, estão no Facebook, as minhas músicas estão tudo no YouTube, ou seja, está em nuvem. Eu não tenho mais pendrive, eu não tenho mais nada ao vivo e a cores, tudo nuvem, tá? Meu computador roda tudo em nuvem, para vocês terem uma ideia. Então, beleza, vamos lá, vamos fazer a montagem da caixa, chega de enrolação. Eu recomendo então fazer essas marcações aqui na lateral, tá? Aquilo lá atrás é o reforço estrutural, porque esse MDF é muito fino, cara, teria que ter sido pelo menos um 20 milímetros. Mas como eu já falei em outros vídeos, não é eu que decido, é o cliente. Às vezes ele quer economizar, às vezes ele tem lá parada um MDF de 15. Então eu não vou dizer para ele, cara, tem isso que trocar. Não, eu vou fazer o reforço, porque ele pagou a mais para fazer o reforço e se vibrar, fazer o quê? Tá? Então vamos lá, aqui é o reforço, aqui é a frente, aqui são os dois dutos. Eu recomendo fazer dentro e fora. Eu não faço, mas eu recomendo fazer fora porque é o guia dos parafusos e dentro é o guia das pecinhas, daí fica super fácil de fazer a montagem, tá? Então, primeira peça que vai colocar é a parte inferior, tá? A parte inferior é, ó, tem as marcações, são idênticas à do lado de cá, né? Só que ela tem as rampinhas quebra-canto. Por que que eu boto rampa quebra-canto, galera? Para jogar o grave um pouquinho mais longe. Quanto mais longe, eu não faço ideia, tá? Uma porque reforça a caixa e outra porque aumenta a velocidade do ar para ela sair. Então, eu acredito que vai mais longe. Tá ok? Só que isso aqui tudo é descontado, tá, pessoal? A rampa é descontada, o reforço é descontado, o alto-falante, nesse caso aqui, vai frontal, então ele desconta o volume da caixa, tá? O duto aumenta o volume da caixa, tá? Então são dicas aí para quem projeta caixa, quem faz cálculo, tá? Beleza, próxima peça então é a frente do alto-falante, ela deu quadrado, né? A altura e largura são iguais. Aqui a gente deixou aí uma querelinha, aqui uma sobrinha para dar certo. Aqui tem a marcaçãozinha já do duto. Então é só fixar a frente. Deixa eu só tirar o meu cachorro, que o nome dele é Duto também, só para vocês terem uma ideia. Quer dar uma volta? Uma hora eu conto a história do Duto. Então vamos lá. A próxima peça são os dutos. Ah, não, é a frente, é a parte superior, tá? A parte superior tem as mesmas marcações da parte inferior. Então vai ajustado aqui, né, na frente, deixa zeradinho. Eu acho que eu esqueci de falar aqui embaixo de passar cola branca e colocar os parafusinhos soberbo Phillips 3,5 por 40 da marca Scissor, se puder, que é uma marca muito boa e não quebra, tá? Só que antes tem que fazer um furinho com a broquinha 3 mm a cada 4 dedos, tá? Para facilitar aí e não quebrar o MDF. E arrochar bem o parafuso para dentro, né? Para ter um espacinho para passar uma massinha, lixar e pintar, tá? A de cima então é idêntica, não tem segredo. Passa a cola, põe todos os parafusos, beleza. Aí vem o duto, esse duto gigantão aqui. Ele é 45 graus, tá? Não tem segredo. Tu vai passar a colinha branca, vai botar aqui. Se for pintar, tem que tomar cuidado aqui, porque se escorrer a cola já vai dar ruim. Tem que pegar e passar um pano, uma estopa, já tirar o excesso, tá? Aí tu vai vir colocar os parafusos aqui por dentro. E aqui tem aquele segredo segredoso aí, que eu sempre recomendo, não sei se a galera faz, tá? Agora minha ferramenta tá funcionando. Ó, eu arrumei. Beleza, ó, ficou redondinho, só que é ruim de eu mostrar. Mas tá vendo? Ficou arredondado aqui. Que é isso? É passar uma fresa, uma tupia. Tá vendo aí? Botei a câmera bem pertinho. Antes de botar a frente, então do lado que vai ficar para dentro da caixa, né? Tu faz isso aí, passa uma fresa, uma tupia. Por quê? Porque daí tu diminui a chance de soprar no duto. Tá tudo calculado, tudo perfeito. Mas é um canto vivo que fica ali dando chance de soprar, tá? Então, beleza. A próxima peça é o reforço estrutural. Como é que funciona isso aqui?
Eles são iguais, só que um tem um detalhezinho aqui que é a fenda. Essa fenda aqui é a que vai primeiro. Então, passa a cola branca, tá? Bota lá dentro, cola branca, põe todos os parafusos. Aí vem o segundo, que tem a fenda aqui, que encaixa naquele lá, tá? Aí tu vai botar os parafusos aqui em diagonal, trava tudo. Vem aqui, bota um parafuso só aqui na frente. E aqui dentro, mesmo esquema, tá? Passa a tupia, né? A fresa, ou a lixadeira, plaina, qualquer coisa que arredonde essas peças aqui para tirar o ruído do som aí dentro, tá? Diminuir pelo menos a chance de dar ruído. Olha só como ficou redondinho. Beleza? Então vamos lá para a próxima peça, que é as rampinhas quebra-canto, tá? Rampa quebra-canto, não tem segredo. O padrão que eu faço é sempre 10 por 10, tá? Então é bem facinho de desenrolar. Entra aqui agora e cola com farelo, muita cola com farelo. Essa caixa tem pouco lugar para passar cola com farelo, mas tem que passar, tá? Veda bem ali dentro, onde eu tô com o mouse. Aqui, ó, aqui atrás das rampas, tem que ser vedado, tem que ser bem parafusado isso aqui, tá? Parafusa por fora, em cima e parafusa aqui também, uma na outra aqui, tá? Então, beleza, vamos para a próxima, que é a tampa traseira. Tem gente que usa essa tampa por dentro, tá? Eu acho que é muito trabalhoso fazer por dentro. Então, eu sempre fabriquei caixa acústica e fiz por fora. Agora é a hora que tu vai esquadrejar ela aqui, ó. Tu bota os parafusos na parte de cima. Se precisar torcer um pouquinho, ela vai pro lugar aqui, tá? Por dentro, tem gente que faz, tá certo também. As minhas sempre deram certo, eu tô fazendo até hoje. Fica mais fácil de montar, mais fácil de cortar, tá? É o meu ver, né? Tá? Então, põe todos os parafusos. Agora, parafusa os reforços, não esquece. Parafusa as rampas quebra-canto e vamos para cola com farelo. Entra aqui dentro, ó. Colinha com farelo, muita colinha com farelo. Passa aí a doidar, tá? E aqui, olha só, tu vai usar ele frontal, né? Frontal invertido, moderada, tá? Só muda o volume da caixa. Para dentro ele consome volume, para fora ele dá volume. Para dentro ele refrigera um pouquinho menos, para fora ele refrigera bem mais, porque o ímã tá para fora. Ponto final. Então tu passa aqui uma fitinha EVA para fazer a vedação, né? E quando tu passar o fio aqui, também bota um silicone aí, um veda-calha para fazer a vedação, tá? Ou uma massinha de calafetar. Aqui atrás a mesma coisa. Fez o furo, passa o siliconezinho, o fio, né? Passa um siliconezinho ao redor, massinha, e veda bem, tá? Então é isso aí, galera. Tá aí mais um projetinho Lego Box feito do zero. Muito obrigado, Wallace. Já é o segundo aí projeto com a gente. E vamos pro nosso site. Aqui está o nosso site, www.plegbox.com.br. Aqui tem um ícone verde bem grandão, é só clicar aí, já cai no nosso WhatsApp. Mas se o pessoal puder dar uma olhada aí, quem visita o nosso site, dá uma olhada, lê o site todo, analisa tudo que a gente tem aqui, as informações, para entender o produto que a gente vende, qual é o problema que a gente resolve, né? Como funciona a dinâmica, como que a gente faz o nosso trabalho. Esse é o PDF. Tudo coloridinho, tudo bem especificadinho, tá? Esse é o laudo do BestBox, comprovando que a tua caixa vai tocar, tá? E aqui estão os projetos personalizados, tem um menu, ó. Aqui já saiu a Bob Esponja do Neymar, aí já tá aqui, tá? Quem quiser, só fazer o Pix, eu mando o projetinho prontinho, bem detalhado, deu acho que 15 ou 16 páginas coloridas aí. Tá ok? Então aqui tem 203, né, 204 sugestões aí, tá? A gente tem mais uma line para fazer, mais uma caixa de som profissional. Meu, tem mais umas 5, 6 caixas na fila aí, tá? Então, quero agradecer de coração nossos mais de 1.350 inscritos. Quero agradecer os mais de 359 clientes que a gente já teve até agora. Hoje é dia 29 de setembro de 2023, tá? E quero agradecer aí a cada um de vocês que assiste o vídeo. Tem gente que está assistindo todo dia os vídeos nossos aí, pegando as dicas, tá? E é isso aí, parabéns. Conhecimento é evolução, tá? Um forte abraço, então. Valeu, Wallace, e vamos para o próximo vídeo. Até a próxima aí. Valeu!